Eu cresci como um prodígio do clã Uchiha, o melhor entre os melhores na Vila da Folha. Por ter crescido na guerra, criei fortes ideais. Eu ouvi que uma revolução se iniciaria, e eu sei bem o quanto a guerra machuca pessoas, quanto sangue vamos derramar até finalmente alcançar a paz. O meu clã queria uma rebelião e meus pais sabiam que eu tinha uma missão. É que pra poder vermos a luz, antes temos que estar no meio das trevas. Minha missão era assassinar meu clã, pra impedir o começo de uma nova guerra. Eu aceitei, mas com uma condição: eu não tirarei a vida do meu irmão. Ele poderá crescer pra escapar da